O imperador feriu-se gravemente ao cair do cavalo. A lei será igual para todos. Perdemos a Bahia. Perdemos o reino. O Múvoa, Azunda, Ramanak, Macunha e Adniquitato. Kizua, Kiene, Caldito Mino. Xô, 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 One, two, three, and go! Independências, toda quarta, 10 da noite, após o Jornal da Cultura. Reapresentação aos domingos, às 10 da noite.